Urgente. Hoje, 17 de março de 2022, o ministro de Relações Exteriores da Rússia, Sergei Lavrov, disse hoje que o Brasil não vai dançar ao som dos Estados Unidos. A declaração, segundo a agência de notícias russa TASS, foi dada em entrevista ao veículo de comunicação RT, ligado ao governo russo. Gostou deste vídeo? Inscreva-se neste canal e compartilhe com todos os seus amigos. Veja também últimas notícias da guerra entre Rússia e Ucrânia.